Salve! Aqui é o Dobbs, tudo certo? Sou jogador de Teamfight Tactics, desafiante em todos os conjuntos do TFT. E no vídeo de hoje eu vou trazer para vocês, galera, um jogo maluco, velho. Sona Carry salvando minha partida. Confere essa gameplay. E antes do vídeo, galera, não se esquece, deixa o seu like e se inscreve aqui no canal, beleza? Então é isso, vamos embora pro vídeo. Pra você ter ideia do que você jogar, beleza? Mano, olha isso aqui! Acho que eu vou de armadura aqui, velho. Será que eu... Não, vamos lá. Dois nasos. Fica assim. Se eu perder... Se eu perder, não. Se eu não dropar gold, acho que eu pego o Blitz, né? Eu vou fazer isso parecer fácil. Ah. Não, velho, é paginado, né? Deu certo. Cara, aqui errou. Esse cordial é bom. Pra o que subir mundo ainda, pô. Vai pra o que subir mundo ainda, viciado. E aqui eu não sou tão bom de cordial, mas vamos ver. Não acho que é tão bom. Acho que eu vou com esse mesmo. Aqui não, ele vai entrar depois só. Aqui na moral. Aqui tem quanto de gold? 7, 8, 9, mas eu não ganho desse cara, né? Não ganho. Acho que eu preciso segurar a N, velho. Nem que eu dei pra level. E aí, é o winnable isso aqui, não é? A zoeira dele tá carregando, tá dando coisa, muita coisa. Não é bom, não. Ah, foi uma boa loss. Acho que eu tô de pré-level aqui, velho. Não dá pra pegar a espátula. É a fonte do cara, né, by the way? É gota aqui, né? Preciso de duas. Quanto, como é que tá meu submundo? 8. Barra de Sona. N. Vende. Cara, eu queria muito o admin, velho. Pra ficar dando vida pra esse Blitz. É que esse Blitz ele não vai jogar até o fim, né, velho? Não é 4 cordial. É cordial game, não é admin game. Eu só vendo isso aqui. Acho que é isso mesmo.
Pô, mata um aí, pô. Humilde. Será que eu vou pro número 2, velho? Procuro no número 11. Gold. Não quero gold. Ao mesmo tempo, eu não quero ficar nessa submundo muito tempo, velho. Se eu perder esse round agora, dá pra tirar rápido. Ih, caralho, vou ganhar, né? É pra 13. Agora vai demorar mais pra eu tirar o submundo. Mas só era esse cara que eu ganhava também. Muito caro essa Lulu, velho. Foi blank. Pai de sonolenta, velho. Meia hora de luta. Achei meu blue. Nossa, vai tirar esse submundo, vai ser uma porra, mano. Tinha que vender N pra isso também. Laser Hot e Spell Crit. Esse cara me ganha. Close aqui. Eu não tenho bugigangue, velho. Segurei nada. Acho que é a concha, velho. E aqui? Esquisitaço, velho. Submundo 4, pô. Bota fé para o... Parou aqui. Era submundo 4 pra eu poder tirar nesse round, velho. Não ganhei de ninguém, boneco. Acho que tem que ir pro 7. Esse submundo foi caro, velho. Ó, achei um Econ azul. O Rosinho pagou. Agora, por que não entrou o Echo em campo e entrou a Zoe? Fica o meu questionamento. Caralho, uma bosta tá muito horrível, cara. Par de Blitz, par de Vai, par de EZ, par de Sona. Vai procar 12 aqui, vou querer ficar baitado, mas não vou pegar. Nossa, aqui upamos. E aí, eu upo essa Sona com isso mesmo, velho. Não tem muito o que fazer, eu acho. Você quer puxar Sona 3? Porra, eu desci o touro e tirei a N, cara. Maldito eu. Tá rodando balde de merda, velho. Olha o Zé perdendo a ult, filha da puta.
Essa build não é igual o build de Samira, que tu bate com pouca vida e sai amassando o lobby. Acho que não vale a pena fazer submundo stretch pra cá. Era ter pego o submundo 1 lá e ter saído. Aí o cara quer a Soraka, né? Que ele tá de... ele tá precisando da gota. Filha da puta. Eu vou ter que pegar o custo fucking 1. Filha da puta. 1 bilhão de ouro. Eu vou ter que pegar essa merda, não tem como me segurar mais não. Não vale a pena não, eu acho. Tudo bem. É isso aqui, né? Vou dar a Sona, depois eu tiro. Porra, tem um eco no banco ainda, chat. Criminoso pra caralho também, velho. Como que eu rodo essas porra? Será que eu tiro a LeBlanc? É, eu tiro a LeBlanc. É... não dá pra rodar o Echo, né? Os da N. Dá pra rodar o Echo aqui, mas aí ia ficar esquisito. Deixa assim. Tá bom. Essa vai ter que ir de ralo, né? Rala peito. O cara tá de Lulu e brotou de Soraka 2. Caralho. Essa Zoe tem que sair, velho. Foda que se eu tiro a Zoe, eu perco Traquina, né? A Sandra me ajudou muito aqui, velho. Esse é de mim, é uma bosta, não roda de mim. Tá ali, é só, né? Eu vou pra Sona 3 aqui, vou, né? Cara, eu vou clonar... pô, eu não tenho como... é, eu tiro os dois e clono o Syndra. Pega a Soraka. Eu acho que eu... é que a Soraka eu vou rodar obrigatoriamente.
Eu vou ter a obrigação de rodar Soraka na build. Eu tenho que rotar pela front. N2. Aquele da LeBlanc pra duplicar a Syndra é insano, mas... Eu ia ter que ficar rodando uma peça ruim. A Alessandra é muito pica, velho. E diferença de build. Acho que eu vou 8 aqui pra rodar 6 Cordial. Quem é o 6º? Lee. Não, acho que eu tenho que dar rua aqui pela N, velho. É foda que eu não tenho nem par de N, né? Para de me dar Zoe, cara. Eu não tô procurando Zoe. Sigo sem par de N. Vai tomar no meu cu. Como assim? E se atirar? Não dá pra tirar Yumi. Dá pra tirar a Sona, mas aí é o Mega Lu, né? Eu tenho 6. Não vou vender o Zac não, acho que vou deixar ele aí, velho. A minha melhor grab? Espátula. Espátula é muito risky. Pistola. Pegaram. Não, eu queria Shojin, mas Shojin custa 1, não tem como não, velho. Eu vou de cinto, custa 1.000 aqui. Eu queria muito level pra poder ser 6, velho. Nossa, cara, par de N, viado. Me dá N2, Morte Dog. Pelo amor de Deus. Tem pouca N nesse jogo, né, mano? Na pool. Não é possível. Caralho, que agonia. Tá tudo bem. Finge que é 4 cordial aqui. Vai, Sandra, puxa um boneco bom, caralho. Isso. Meu Deus, eu não tô acreditando que eu perdi por uma peça. Se tivesse N2, eu tava ganhando, cara. Não tem ninguém usando N, velho. Tem um cara de N1. Tô falando, pô, esse jogo, ele é assim, velho. É oferta e procura. Tem 4 caras de Samira, todo mundo de Samira 2. Aí tu vai jogar com uma build que precisa de N. Não tem ninguém de N, tu não hita, pô. Que porra é essa? Ó o cara com 2 Dragon Claw. Imundo. Foda que esse par de N ainda tá fudendo o roleplay aqui. Que a Syndra, ao invés de puxar um Zac, ela puxa por uma N. Esse Zac vai de base, que eu preciso do Gold pra bater só na N e tudo aqui. Eu acho que o Zac era melhor que a Janna, agora foi. Porra, não tenho nem par de Echo também, velho. Se eu bater só a Araka 2 e não bater a Sona, eu vendo a Sona.
Precipitação também tem remover. Tem que guardar uma Lulu só, né? Eu acho que eu guardo uma Lulu só. No 2, no 8. Eu amo TFT, velho. 15 mil rounds pra hitar, aí eu caio com um cara de Nunu 2, velho. 40 pra leva, falta dinheiro pra caralho ainda. Olha esse cara, velho. Que porra é essa aqui, mano? Por que tá todo mundo de lendária 2 nesse jogo, pô? Aí é foda, mano. Como que executa, porra? Fudeu. Ah, Sandra, para de puxar o Lulu, cara. Não tomei oitavo. Foda que até o top 25 aqui falta um trilhão ainda. É Ox aqui. Nossa, tem uma Zephyra para Ox. É, jogo de prismática é puta... É, pô, é foda, eu não posso perder nenhum round. E tem muita... Tem muito... Ah, deixa pra lá, vamos só jogar. Ah, o meu erro foi aquele submundo, velho. Se eu tivesse tirado o submundo no stage 2, que era o certo, eu ia ter muito mais vida. Eu não tenho nem dinheiro pra upar ainda, pô. Qual é esse Sede do demônio e o Diego do capeta? Sete Anima, Draven bolado, Diego bolado, Zed, puta que pariu. Mano, a Syndra puxou a Lulu de novo, velho. Foda o Zed, né? Fudeu. Cara, minha sona não tá dando dano nenhum, velho. Beleza. Ai, cara, eu só queria um sei lá o que, velho. Um Eco 2, agora uma gota, uma... Double gota pra Soraka. Ganhar um round aqui é Brasil, velho. O problema é o Diego. Eu não tenho como lidar com isso. Dá um Fiddle aí, alguma coisa assim, pra eu descer, pra Syndra puxar ele.
Tem eco pra bater ainda. Double Luva Syndra. Static. Static Soraka. Alguma peça boa? Não, não é essa, caralho. Porra, eu vi o eco e passei. Eu posso ver perfeitamente. Ah, o Lee acho que era melhor que a Lulu. Fiquei com medo pra caralho, viu, velho? Pelo que os caras não estão mandando, velho. Olha, a Ana é pica pra, ela puxa, pra ser puxada. Mas eu posso dar um roll a mais pelo Echo. Ah, eu vou aceitar meu Zeke. Cara, não me dá o Mordekaiser, velho. Não me dá o Mordekaiser, nem o Itachi. Pô, tem muita gente que eu não posso enfrentar. Eu só ganho do... desse. Oh, no. Será, velho? Não sei se o lado tá bom, tá ligado? Eu tenho um estético que antes eu não tinha, né? Não sei o que ele bateu também. Brisaço, pô. Que faixa é essa, pô? Vamos! Top 3, porra! Porra! Meus avisos acabaram. Caralho, matchmaking diff, jogo muito. Ah, mano, só acerta tudo aí e quero que se foda. Da porra desse cara, velho. Não, acho que pagou não ter enfrentado esse cara. Acho que eu não ganho dele nem fudendo, velho. Esse Mordekaiser aí só dá uma. Meu Deus, velho. Eu não acredito que o Mordekaiser fez isso, velho. Faz Mordekaiser na minha kiwi, velho. Top 2. Faz Mordekaiser. E aí? Pistola Soraka. Antes de mais AP do que 6 Cordial. Eu posso ver perfeitamente. Esse Dejuano é bom. Aqui eu só pego o Ken Grab. Nossa, li dois ainda. Okay. Ah, vou upar o Lee. E eu pego... deixo o Zeke pra ser puxado. O que mais? O tamanho do Itachi, pô. Que porra é essa? É, Zeke pra ser puxado e compra Riven. Cara, como que eu peguei top 2 nesse jogo? Vocês não têm noção. Eu tava com medo do top 8, pô. Se tem alguma coisa paga nesse jogo, é essa partida.